Trazendo hoje o bike check da Jus. Começando por cima, usa uma manopla Edgers rosa, freios Shimano 355, o mais baratinho, passador Shimano, o mais comum, guidão Hoop Pub 2017, 780mm de curso, mesa Marzocchi integrada, uma pulseirinha do reggae, suspensão Marzocchi 888 2007, 2008, se não me engano, com um problema interno. Quadro Jus Stage 1, cor branca, shocks DNM 222mm, pé de vela Truvative Roosevelt, coroa 38 dentes, pedais Feimin rolamentado, pedal muito bom. As folhas eu uso duas rodas Dipper, pneu Kenda Kinex 2.35 e atrás eu uso um Shoyang 2.35 também. Guia Gils, guiazinha top. Uso um câmbio Claris, um cassete de 8 velocidades, cubo traseiro Joytech e na frente uso um Novatec. Caixa de direção Neco, azul metálico. Vou focar aqui. Azul metálico. Canote Gils. Selinho Totem. Joana feita. Daqui a um tempo eu vou trazer os meus equipamentos, o que eu uso. Aí, se pá, vai ser outra bike que vai aparecer também no canal. Vão ser duas bikes, a Jus e uma da Bond. Se eu pegar a da Bond, aí eu faço um vídeo dela, de eu trocando as peças da Jus e da Bond.